Acho que podem ver que tem sido um discurso longos dias. Em toda a minha vida, o que me aconteceu nada é o que se passou. Refleti hoje a respeito de tudo. Sabe a conclusão cheguei? Não sabe? Que ainda sou uma desconhecida. Sim, uma desconhecida. Para reparar meu erro, preciso falar a respeito. Todos têm uma história. Eu? Não vivi até agora se não tenho história. Tenho vivido como se costuma dizer, presa ao passado. Contém o que significa? Deve estar se perguntando, mas quem é essa mulher? Espere, tente adivinhar. Pelo menos sou capaz, não? Se você dá um convite para vir daqui, é porque certamente sou um problema, não é mesmo? Há uma parte de vocês, e outra de cada um de vocês em mim. A pessoa começa a sonhar e já não é mais capaz de parar. Feliz daquele que acredita no sonho. Sou grata e me permiti dizer que vivi pelo menos um dia, em toda a minha vida. Mas agora tudo que passou já não significa nada. Não importa o que aconteça. Nunca nos separaremos. Estarei com vocês. Mas não qualquer. O conselho que nos tivesse amado uma vida inteira. Vou contar minha história. Feche os olhos.